Olá pessoal, Wagner Bortolato aqui. Se você não está inscrito no canal, senta o dedo nessa bagaça, dá uma força aí, vamos pra cima. E se você já é um membro desse grupo, curta, comenta e compartilha. Força e honra. Hoje vamos falar de hipertrofia. Logo, lembrando que a hipertrofia está muito relacionada com a gama nutricional, né? Com tudo aquilo que você come. Mas eu vou falar sobre o treinamento em si. Para hipertrofiar não tem segredo. Você tem que isolar o músculo. Sacou? Isolar o músculo. Não adianta você querer fazer tipo, hoje fazer um geralzão que vai dar certo. Não vai dar. Vai condicionar, beleza. Fazer um de peito, um de tríceps, um de bíceps, um de ombro, um de costa. Sim, circuitão, não. Tem que isolar. Vou dar um exemplo aqui, por exemplo. Eu vou pintar esse bendito apartamento aqui, ó. Eu pego a bagaça daquele rolo lá e soco na tinta. Matematicamente, eu vou começar do teto. Não vamos empapelar o burro para pintar a carroça, né? Sócole o rolo no teto, então roletado no meio aqui, ó. Secou o rolo, vou lá na tinta, deixo o teto de lado e vou na parede. De novo. Quando eu voltar no teto, já marcou. Eu tenho que começar esse benedito teto e terminar o teto. Depois começar essa parede, terminar essa parede, começar essa parede, terminar essa parede. Assim é o músculo também. Começa o músculo e termina o músculo, que vai hipertrofiar. Sacou? Então, você pode fazer assim. Um exemplo. Faz 3x1 e 2x1. Um exemplo. Segunda-feira. Peito e bíceps. Terça-feira, quadríceps e panturrilhas. Quarta, descansa. Quinta-feira, ombro, trapézio e abdômen. Sexta-feira, posterior de coxa e glúteo. Sábado, dorsais e tríceps. Sacou o lance? Aí domingo você descansa de novo. Nesse descanso você pode enfiar um aeróbico. Por exemplo, domingo, como você treinou, você pode treinar um músculo que você quer desenvolver mais também, um músculo pequeno. Pode jogar um antebraço no domingo. Pode repetir a panturrilha no domingo. Você pode repetir a panturrilha na sexta junto com o posterior de coxa. Entendeu? É uma das formas, né? Aí você está isolando, trabalhando dois músculos por dia, né? Por dia. Beleza? Viu? Como que é? Simples. Agora, no meu caso, eu faço a metodologia de descansar quando cansa. Isso eu deu certo pra mim, gente. Pelo amor de Deus. Ou seja, o dia que é pra me descansar na quarta-feira, por exemplo, eu tenho um antebraço, panturrilha e trapézio. Faço um repeteco. Entendeu? Aí eu vou treinando. Quando eu canso, eu descanso. Nossa, Wagner, hoje tá treta. Vou descansar. Beleza? É assim, gente. Então, pelo amor de Deus, isola o músculo. E vai dar certo. Beleza? É assim, gente. Salientando que a alimentação é extremamente importante em todo o processo de treinamento, inclusive na hipertrofia. Para você hipertrofiar, você vai ter que ter uma ingestão calórica correta, uma certa quantidade de proteína correta, gorduras, carboidratos, fibras, entre outros, os macros e os micros, né? Beleza? É isso aí, galera.
Tamo junto nessa jornada e vamos pra cima. E se você não está inscrito no canal, senta o dedo no like. Você pode acionar o sininho lá, daí quando a gente postar os vídeos aqui, você já vai ser o primeiro a saber. E curta, comenta e compartilha. Valeu, galera. Força e honra. Tamo junto. E aquele beijo no coração.